A zona ribeirinha de Samora Correia acolheu este fim de semana as comemorações do 15º aniversário de elevação à cidade. No sábado, 15 de junho, o concerto com os Santa Maria atraiu uma boa moldura humana que dançou ao som dos êxitos do grupo formado em 1998. O DJ Viegas e o DJ Duani encerraram a noite. Os festejos terminam neste domingo, 16 de junho, com uma feira do porta-bagagens, além de animação infantil com insufláveis e batismo equestre. Fala que eu não posso agora.